Posição ne apresenta o presidente do Grupo Mulher Parlamentar Timor-Leste, deputada Lídia Norberta, relaciona o matibian Levenita Madeira ne bem mate desconfia Taraan. Secretária Mesa Parlamento ne afirma a atuira ne precisa retan resultado ne belos no justo, no efeito la beleza e vítima bebê ba violência ne behatudo o semana sira. Feito maluco ne bem a filha da sai vítima. Ita la tena, ita la bele dehan kata. Ida ne homicídio ka suicídio. Bele rua ne ida. Suicídio, homicídio, ne ita entrega para parte de investigação, mas ka investiga. Mas veja nesse grupo mulheres parlamentares, a mi lamenta te pessoa situação ida ne. A mi hato, a mi nenia sentidos de condolências ba família, ne bema ka soro situação ida ne. E fo coragem na fata em sira, ato no ne bele a soro problema ainda né o uma lirin o nível de solução não foi tempo mais para autoridade sira autoridade policial não forense sira a tu bele halo sira ni serviço o não né verdade né bele moço me ita bela tena ida né caso ida né cona vaceta cona ba homicídio ca suicídio né dali da tão se parte gente tela a mim foi coragem de tempos ba polícia a investigação científica não mais parte competente ser selo o não né sira lá ser ni serviço. E a minha filha está aqui, a VPU, Unidade de Pessoas Vulneráveis, se iramos atender ela caso, né? Se iramos acompanhar ela caso, né? Temos ir a contribuição, vai a investigação, né? Para estabelecer a verdade, né? Se moço também vai ir a todo para estabelecer. E está sobre a situação ainda que Lorloron, Rita Nemores, né? A situação, né? Às vezes, Botli fala e tem capacidade a tu ensar, a tu sim, a realidade, né? Me vejo nessa estrane, lá ouço nessa deputada, me vejo nessa estrane católica, e tenho febre maroma que não tem ser hija. E tenho febre maroma que tem ser hija. Mas bem, hoje está tudo bolo de atenção, feito maluxira para ver a sua situação. Mas bem, a cara bolo mas mane maluxira. Mane maluxira, violência doméstica não é só lacon em Timor, lacon se ela lacon. Mas bem, se diminui, o inir é uma tudo contribui, lhe usa mane maluxira mais. Mas maluco, se temos que contribuir com a consciência sirania. Haréba sirania parceira, né? Hanessa sirania domingo, hanessa lefuambe. Maroma, nem a catacne, haunia nosseng, mocne. La os, nia haunia nosseng, então amneru hanessa. La bela hala fali, tebotnia nosseng, né? Hanessa fali, e tebotnia angokos. Família Husi Matibian Levenita Madeira declara desconfia e motivo rua, mas saia nessa pressão, mas Matibian Huritara ang, tama família e amos evidência balão, quando a Matibian é problema. Fátima Pereira, Elugaio, Ziemen.